feet. Stand up, stand up. Come on, get loose with the heat. Espalha os amigos, espalha as amigas, porque vem o Inter de novo. Depena, tocou. Recupera no lance o Esterija. Aí ele prende, usa o corpo para proteger. Dá o passe, chega no Wanderson. Recebeu, vai pro jogo individual. Clareou, pode até bater, dá o corte bem demais. Aí perdeu um pouco de espaço para a jogada. Ficou na indefinição, se bateria pro gol. Pode subir, repita um pouquinho mais essa marcação para tentar sufocar a saída de bola adversária. Foi assim que o Inter conseguiu o escanteio que saiu primeiro. Participando conosco na hashtag Colorado da Comebol TV. Bom demais a participação do torcedor do Internacional. Medina, vem cobrança de escanteio. De novo pelo alto, chega o Internacional. Não deu cabeceio pro gol, não. Esterija. Puxa essa bola na velocidade, dá um passe de Trevedo. Resultado aí, Vandrá. Pode passar pra gente, Vandrá. Diga aí. Independente de Medellín, uma noite de artilheiro. Impressionante. Jogador do Internacional com 2 gols. Olha, curiosidade é que o Inter vai realmente tomar gosto pela partida e aplicar um placar elástico, ou se de repente vai administrar o jogo a partir de agora, já que a situação está bastante confortável, com a vantagem e com o homem a mais. E a bola pelo meio agora, Bernardo, espalhado por todo o Brasil com a gente, na Comebol TV, tá curtindo a transmissão, que legal. Você curtindo a classificação do Internacional para a próxima fase. Jogado bastante no meio campo do Inter. Um jogador que acrescentou bastante. Outra alternativa que foi criada pelo Mano Menezes, né? A gente já falou ao longo da transmissão, né? Ele veio para jogar de ponta e agora aparece no meio campo e ele tem muita qualidade. Estaria Torres just going to launch it into the box for the play with the corner. This is neat soccer here finally from the weather day on two. Sirve, va controlando, se va escapando Chávez, que le está pidiendo por la banda derecha. Por izquierda viene Gualberto Caicedo, jugó con él, enganchó, va a disparar Chávez.